O Lucas Pé fica com ela. Gabriel Pires. Pensou, pensou, voltou essa bola, vai pintar mais um levantamento. A bola viaja lá pra dentro da grande área. Maurício Lemos pro Edenilson. Gabriel Pires. Quase, quase o primeiro gol do Atlético. De novo pra fazer toda a jogada. Tentou ali a tabelinha, passou, tem o tiquinho. Tá jogando com o Gabriel Pires.